Afinal de contas, qual vem mais bombom? Qual vem mais chocolate? Lacta ou Nestlé? Nestlé aponta aqui que é 251 gramas. A Lacta aponta que é 250,6 gramas. A caixa da Lacta você já pode ver aqui, ó, comparada a Nestlé, ó. Olha lá, olha a diferença de tamanho, de altura. A Lacta, no caso, já começa sendo mais alto. Ok. Então vamos lá, vamos pro nosso teste aqui. Eu vou pedir a participação do meu digníssimo aqui, eu acho, porque. Ah, não, achei que o lugar onde abre, talvez não precise a participação dela. Ela vai participar depois só fazendo a festa com os bombons. Vamos embora aqui então, galera. Abriu aqui. Puxou. Show de bola. Primeiramente, Lacta. Lacta começa aqui com ouro branco. É Lacta chocolate preto. Outro Lacta chocolate preto. É Amandita. Lacta morango. É bis preto, bis branco. Lacta diamante, pelo que eu vi aqui. Deixa eu ver, é diamante negro, isso mesmo. Star, parece chocolate banana, não sei o que que é. Outro bis. Aqui o Serenata. Lacta coco. Lacta do Nuts. E vem mais uma Amandita aqui. Aí o outro Lacta aqui, ó. É Oreo. Acho que é. Como é que é? Oreo. É isso mesmo. Oreo. Então vamos contar, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aqui na Nestlé já vem falando que vem 15. A Lacta não falou que vinha nada, não falou quantos que vinha. Veio 15 ali. Levando em consideração que da Lacta aqui, a princípio, todos eles aqui, vamos tirar aqui o quê? Vamos tirar 3 aqui. Vamos dizer que 3 aqui não presta. O resto tudo presta. Tá. São chocolates, são muito gostosos. De 15, então 3 um preço, sobra 12. Vamos ver aqui na Nestlé. Chegando perto da Páscoa, aí então a pessoa fica na dúvida qual caixa vai levar. Isso é muito questão de gosto, que esses 3 ali que eu descartei também, tem algumas pessoas que gostam mais dele do que de outros. Mas os principais da Lacta que o faz mais sucesso são os outros que ficaram, os outros 12. A dúzia que ficou. Aqui dentro da Nestlé. Um. É, no caso aqui dentro da Nestlé vem o Choquito. Muitas pessoas gostam do Choquito, beleza? Prestígio é o mais famoso. Esse Smash aqui, eu não sei se é o Smash Bros. Já veio 2D. É, veio aqui também o Cherge. Tá? Veio aqui outro Cherge. Veio aqui outro Choquito. Tá ok? Vamos lá. Veio aqui o Negresco. Negresco compete com o Oreo. Veio aqui esse Sensação. Um Sensação. Um Galá. Ok. Mais um Prestígio. Um Soufflé. Esse Soufflé aqui, algumas pessoas gostam bastante dele. Quem conhece gosta desse Soufflé aqui, beleza. Veio aqui, ó, Nestlé Clássico. Negocinho pequenininho. E veio aqui, ó, Lolo. E veio mais um Alpino aqui, ó, miudinho. Então vamos lá. Esse aqui, como a gente já sabe, vem aqui em chocolate. Então vamos descartar geralmente aqueles que já são. Aqueles que a gente já olha e já pensa, isso não presta. Se for descartar isso, esse Sensação aqui também tá com cara meio estranho, mas vamos deixar ele ali. Vamos dar uma chance para ele, que esse ali eu não lembrava de ter comido dele, não. Então vamos lá. Quantos aqui que eu descartei que aparentemente não presta?
Eu descartei 4. Ou seja, a Nestlé tem mais peso, mas se você for contar realmente bombom de qualidade que está dentro dela, ela fica com menos, ela fica aqui com o quê? Fica com 11. Sem contar que tem algumas pessoas que podem não gostar desses 11 que ficou aqui, e talvez não goste desse daqui, mas esse aqui geralmente é aqueles que ela coloca ali só para sacanear mesmo com o povo. Ou seja, Nestlé tem 15, Lacta tem 15. Nestlé é mais pesado, mas é mais pesado porque ela faz, deixa mais chocolate ruim no meio do chocolate bom. Ela coloca aqui, ó. Aqui tem. Ó, falei errado ainda, não são só 4, não. Aqui, 5 chocolates aqui. Geralmente vai ser o chocolate onde que o pessoal não vai querer comer ele, não vai gostar dele. Aquele chocolate que parece que é chocolate que passa o caminhão vendendo, um bando de chocolatezinho vagabundo. Então, ela ficou com 10 chocolates. A Lacta sai ganhando, fica com 12 que são bons. Ou seja, você vai comprar chocolate, a menos que você goste demais, você goste até desses daqui. E você não goste de nenhum desses aqui, você goste muito dos de cá e você acha que vale a pena comprar, tá? Lembrando que aqui a diferença de preço de um para o outro, vocês verem também essa questão de valorização. A Lacta, ela já sabe que ela faz produto bom, ela já colocou o preço dela mais acima, que pelo menos onde eu comprei eu paguei mais caro na caixa da Lacta do que na caixa da Nestlé. Só que eu vou ter mais chocolate bom aqui do que aqui na Nestlé. A Nestlé aqui eu vou ficar com 10 chocolates, que vai prestar para alguma coisa. Vamos fazer a conta aqui de novo, ó. Eu já tirei os que eu não vou querer. Então, 2, 4, 6, 8, 10. Ficou 10 chocolates. Porque os outros aqui, a gente come na birra para não perder, para não estragar. Geralmente é assim. Mas esse daqui parece aqueles caminhão que passa fazendo aquela... compre 100 chocolates por 3 reais. Parece que é aquele caminhão que passa assim. São chocolate ruim. Já em compensação de cá eu só descartei 3. Mesmo assim, um dos 3 que eu descartei ainda conseguem ser melhor que esses 5 aqui. Então, o Lacta sai ganhando. E o Lacta sabe dar valor ao produto que ela vende, tá? É isso aí então, galera. Aqui foi Rafael Andrade. Isso aqui foi minha opinião em relação a chocolate. Pode ser que você tenha opiniões diferentes sobre esses daqui, tá? Isso aqui eu tô gravando em cima da pia, por isso parece essa panela suja ali, tem que lavar depois, coisa feia, né? Então peço que você se inscreva no canal, ative o sininho para receber todas as notificações, deixe seu super like, aquele joinha que ajude mais o canal. Gratidão primeiramente a Deus, gratidão a você inscrito do canal. Fiquem todos com Deus. Deus abençoe você e toda a sua família. Fui!